Acho que tá rolando. Não sei. Tá rolando 2v1. Morreu um cara aí, ó. Assassinaram um rapaz. Tem um cara vindo aqui na direção, acho que vai. Tá fazer. Ó, o cara aqui tá um de bot, hein, mano. Tenha medo. É dos Bustuaires. Eu não gosto de 3v4. Ó, porradeiro cantando, ó. Nossa, cara, zona soguita até no céu. Vai, Mister, eu tô. Eu analiso o PVP dos manos. Analisar o PVP deles, vamos analisar? Vamos lá, vai. No skill. Já morreu. Velho no skill. Não gostou aí. Não gostou aí. Não dá pra brincar. Nossa, esse cara é Dragon ainda, meu Jesus Cristo. Vamos brincar então. Tá com muito todo. Opa. Olha o cara de humano V4 dormindo atrás. Tem um. Tem medo. Tem pavor. Sou guita ainda, patrão. É ruim que eu vou ficar no chão contra o cara que literalmente spama o chão todo. Vai, Mr. Louco. Ah, vai ativar V4, eu tiro também, beleza. Tá de boa. O cara! O cara focou em tu ainda, o cara tá furioso mesmo. Olha. É, nada disso, não vai papar minha aqui não, se sair você daí. Tem que ir me distando, o problema é que qualquer ataque dele pega em área, tá ligado? É, a gente sabe disso. Aí, padrão. Morreu. Nossa, abilhão. Faleceu. Virou V4, Akato, virou V4! Akato! Cara, dá 5 TP. Toma. Vai lá, Akato, você consegue derrotá-lo. Você consegue derrotá-lo, Akato. Apesar que você tá com 2 vidas. Tô correndo. Ó, cara, você, ó. Cara, na maldade. Ó, deixa. Cara, ele ataca todo mundo e todos, velho. Meu Deus, o cara tá muito puto com todo mundo. Não quer nem saber. O cara tá furioso. Tá furioso. Ó, o moleque vai morrer aqui. Fala assim, ó. Olha ele morrendo. Ui, se pega. Não. Roubou só aqui, o Akato roubou! Deixa ele se matar ali. Mano, esse cara, ele vai em todo mundo, ele tá muito puto, cara. Ele não sabe quem. Eu falei, pô, vou deixar ele contra o cara ali sozinho pra ver o que, que vai dar, mas o cara, ele tá muito furioso, ele vai em todo mundo. Ele só quer cometer atrocidades, ele não quer nem saber. Sumiu? Oxi, cadê? Ele quitou? Deve ter caído, sei lá. Os caras não vão se enfrentar, não? Foca as probas e o XJ6. Cadê? Ó, foca as probas, tá ali embaixo e o XJ6 tá aqui em cima. Naruto. Eu tô me acertando. Ó, foca as probas! Foi atrás do XJ6, tentando descer o combo com CDK! XJ6 ficou em choque, recuou! Foca as probas. Ô, carai, foca as probas. Ele não quer, não. XJ6 tenta revidar! Foca as probas, corre pra dentro da safe! Eles se encaram, foca as probas e o Goku vazado. Goku vazado. Tá, cara dele de brabo. Cara dele tá brabo. Não gostou aí. A cara de brabo do homem. Foca as probas e tá lá, fora da safe. Vai lá, Goku vazado, vai lá, Goku. Desce o cacete lá no foca as probas, vai lá. Vai lá, Bazar, vai, Goku Bazar, vai lá. Vai lá, vai, isso. Vai, Goku Bazar. XJ6 tá indo contra-atacar no Focas Probas. É amizade? Pô, valeu, cadê? Cadê o porradeiro? Cadê o conteúdo? Não, amizade nada, tenta descer o ataque. XJ6 já desce um combo de CDK e o Rumble de Stun. Focas Probas tenta mirar pra descer o contra-ataque, não chegou na distância. Tentou stunar, mas mesmo assim não deu. Ele tá tentando acertar vários ataques de Stun pra poder acertar um combo. Stunou com a CDK, ele tenta contra-atacar com a... Todo mundo CDK. Contra-ataca com a CDK, God Human, que é isso, os dois estão bem miados, hein. Foca as provas, ele tem a vantagem de regeneração, ele usa a lei, né, ele usa o acessório de recuperação. Ele usa a lei a seu favor. Se J6 sai miado de um combo, acerta, snipada, foca as provas, leva esse 1v1. Qual é, menor?
Se J6 não satisfeito com o resultado da luta, provavelmente vem aqui pra partir pra mais um contra-ataque, pra mais um embate entre os dois duelistas, né? Os dois usando uma build bem parecida entre, né, entre um e outro. O Focas Probas, ele tem bastante confiança na sua build, ele tem bastante confiança no seu ataque. Até agora, não teve nenhuma interação entre os dois, não teve nenhuma ameaça. XJ6 desce o C da God Human, já desce o X, faz um combaço, deixa o Focas Probas na bosta. Deixa aí com metade da vida, mas infelizmente ele fica parado. Não entendo por que ele ficou parado ali. Foi fazer dançando Fortnite. Tomou Focas Probas, o X da CDK. Muito miado. Muito miado, tá na merda, tá na merda. Pode perder esse embate a qualquer momento, Focas Probas. XJ6 tá muito na vantagem, Focas Probas faz um contra-ataque, XJ6 ativa V4. V4 também no Focas Probas, ele está aí no combate. Os dois combate com V4, vamos ver qual é que vai ganhar. Lembrando que tudo dá dano na build deles agora, tá tudo ativado. Um de V4 de Human, nossa senhora, errou o combo, errou o Focas Probas, errou o combo da CDK. Se tivesse acertado o combo, teria finalizado esse embate entre os dois. Tá muito acirrado. XJ6 tenta manter a distância do Focas Probas, porque o Focas Probas ele pode encerrar esse ataque, esse embate com literalmente um ataque, porque o Focas Probas, ele é humano. Nossa senhora, que contra-ataque foi esse do XJ6, cara? Ele usou o X da CDK pra poder fazer um contra-ataque a longa distância e não deu nem tempo de reação do Focas Probas. Goku basado, ele realmente é pro player. Goku baseado. Script de Leopardo atrás de você, Akati! Atrás de você, Akati! Script de Leopardo! Corra! Corra! Vou dar reset aqui, Jeff. Não sou besta. Sou maluco! Ai, peraí, que eu tô fora da safe! Vai pra safe! Peraí! 2 segundos pra ir pra safe! Vai pra safe! Aê, safe! Tá! Vê se ele entende. Cadê o Leopardo que eu ia estourar ele? De script, não faz script, tá? Lógico, eu ia estourar ele. Vai, sai fora da safe. Sai fora da safe que eu vou narrar. Sai fora da safe que eu narro ainda. Eu vou narrar, hein? Vou narrar. XJ6 é corajoso, ó. Saiu da safe, ele quer vingança. Vamos lá. Curiosamente aqui. Vamos lá. Gustavo Lima contra o XJ6, um embate novo que nunca aconteceu aqui nesse campeonato, nessa zona aqui. Build do Gustavo Lima é usando Flame e Electric, só que o XJ6 ele tá usando CDK e God Human, um combo muito potente, muito fácil de ser acertado, então ele tem que tomar cuidado. Gustavo Lima tem que tomar cuidado, ele não pode vacilar também. A V3 dele salvou ele muito, porém não salva pra sempre, né? Miado Gustavo Lima. O XJ6 avança com muita confiança e convicção que vai conseguir derrotar o Gustavo Lima, com ataques que pegam a longa distância e quebra bastante OBS. Ele tá avançando no Gustavo Lima, Gustavo Lima tenta sair de forma evasiva pra poder evitar os ataques do XJ6. O XJ6 pega no C da God e finaliza esse embate. XJ6 leva a vitória. Eu quero muito entender ele segura. Ele segura com o C da God. Ele fica híbrido. Sei lá que esse cara é, bicho. XJ6 já tenta contra-atacar Gustavo Lima com um V da Rumble. Gustavo Lima dá um V da Mera também, mas não com muita eficiência, acaba errando o XJ6. XJ6 segura o C da God e erra a direção do Gustavo Lima, por mais que seja emboitado. Gustavo Lima stuna o XJ6 e dá um ataque na cara dele, ficou com a cara queimada. XJ6 segura o ataque, não consegue acertar miseravelmente. Gustavo Lima tá evitando os stuns do XJ6, porque sabe muito bem que ele pode se lascar se cair nesse stun. XJ6 avança no Gustavo Lima pra tentar acertar algum stun nele pra fazer efetivo o combo dele. Tenta acertar o X da CDK, mas erra miseravelmente por causa que o OBS do Gustavo Lima ainda tava ativado. O Miranha! Peraí! Parou! O Miranha aí, rapaz. Ó, parou, tava narrando, rapaz. Qual é, menor? Akati, sai daí, Akati! Pega o baiano! Pois tome! Desmontou aí, ó. Pô, tava narrando hard aqui. É o Miranha. É o Miranha! Os caras não estão com 4 mil, continuando o embate aqui, a gente foi interrompido por, né, um
intruso. Porém, tá aqui no embate ainda, Gustavo Lima contra o TJ6. TJ6 acerta o stun da Soul Glitter, tem uma brecha pra poder fazer o combo. Erra o combo miseravelmente, usa dois ataques, três ataques em vão ali. Fica sem três ataques e cooldown. Gustavo Lima tenta stunar ele, tenta acertar alguns ataques pra dar dano. TJ6 tá tentando usar ataques pra poder stunar o Gustavo Lima, pra poder acertar algum combo, né? Mesmo que ele não esteja com os ataques. Acerta o C da God, X da, faz o combo inteiro, Gustavo Lima desvia com o ABS. Muito boa jogada mesmo. Conseguiu esquivar de um combo que provavelmente levaria o Gustavo Lima à derrota. Como diria a Haluca, jogada de mestre. Jogada de mestre, como eu diria a Haluca. XJ6 ativa V4. XJ6 ativa V4. Ele quer finalizar esse embate o mais rápido possível. Ativa V4 e já rusha já, porque agora tudo dele dá dano. Ele acerta um C da God a longa distância. Gustavo Lima fica miadaço, ativa a V4 também. Gustavo Lima é Shark. Fui stunado aqui junto porque tava perto do ataque. Gustavo Lima tá de V4, de Shark. Tem escudo, tem defesa a mais, tem bastante vantagem. Porém, tá com pouca vida e XJ6 tá com a vida inteira. Ele tem uma boa vantagem. Acertou o C da God. Pode terminar esse embate. Não teve ataque pra finalizar. Quase foi stunado pela Soul Glitter ainda. Tá nesse embate, tá nessa luta bem acirrada. O XJ6 tá com a vida... Nossa senhora, que snipada foi essa da CDK? Que embate é esse? Gustavo Lima tanca os dois ataques que ele levou ali por conta da raça dele, por conta da V4 dele e da V3. Vai tomar o V da Rumble. Foi stunado, tem a chance de cometer um assassinato ali. O XJ6 stunou, deixou com pouca vida. Gustavo Lima conseguiu se safar dessa, mas não se safou do C da God. Levou, mas ainda assim tava com escudo, conseguiu tancar esse ataque. Tá num embate, Gustavo Lima tá lutando pela sua vida. XJ6 acerta bastante ataques pesados, mas Gustavo Lima tanca por conta da sua raça, que dá mais defesa, mais resistência. XJ6 tá sendo stunado com o AV4 do Gustavo Lima, acerta um C da God, deixa o Gustavo Lima miado, erra o combo que poderia acabar com esse embate agora. Mas acerta o V da Rumble e finaliza esse embate. Por mais que ele não tenha acertado o combo, ele conseguiu acertar a finalização, ele conseguiu finalizar esse embate, então ele não saiu tão na desvantagem. Sairia na desvantagem se ele tivesse perdido o embate por conta daquele erro de combo. Um combate bem acirrado, gostei, achei bem bacana.